Episódio de hoje, cuidando da horta com a vovó. Nossa, vovó, que linda sua horta! Você quer me ajudar a colher as verduras, Davi? Quero vovó! Essa é a nossa horta, Davi. Aqui a gente cuida da comida com amor. Uau, vovó! Tudo isso cresce aqui? Segura devagar. Tem que puxar devagarzinho, a plantinha precisa de carinho. Esses alimentos ajudam a gente a crescer forte, ter energia e ficar saudável. Então comer verdura faz bem para brincar bastante? Faz muito bem. Quando a gente cuida da terra, ela cuida do nosso alimento. Eu vou ajudar a cuidar da horta todos os dias. Obrigado por me ensinar a cuidar da horta, vovó. Aqui no Pequenos Passos, eu aprendo coisas novas todo dia. Se inscreve para brincar e aprender com a gente. Beijos e até amanhã!